crianças. E há quanto tempo essa instituição está em Moçambique? O Graal está em Moçambique já há 27 anos. Este é o 28º ano que ela realiza atividades cá em Moçambique. E conta com 41 membros. A nível de Moçambique? A nível de Moçambique, sim. E mais uma delegação na Beira, que ainda está a nascer. Esperamos que algum dia também possam apresentar. E o que é que a instituição faz de concreto? A nível... A instituição, o objetivo da instituição é colocar mulheres engajadas na luta pela paz e justiça social, de diversas formas. E a principal atividade são trabalhos de advocacia, não só a nível das Nações Unidas, mas também a nível comunitário, a nível escolar. Então, estas mulheres não trabalham no Brasil, mas fazem parte do movimento para advogar, coletar instrumentos suficientes para o seu empoderamento e poder fazer a partilha. Poder fazer a partilha desses instrumentos, desses ensinamentos com outras mulheres a nível rural, a nível comunitário, nas universidades, em todos os fóruns da sociedade que elas façam parte. E como é que tem sido a vossa atividade em Moçambique? Tem sido fácil, difícil? Fácil não é. Fácil não é. Sabe que todo o processo de conscientização é moroso, né? Tem que passar por várias etapas, tem que ser devagar. Temos tido aderência de mulheres, principalmente nas dioceses da Igreja Católica, nos fóruns religiosos de outras igrejas protestantes. Temos tido mulheres também que aderem a nível de fóruns universitários, a nível de escolas secundárias. E, de certa forma, também tentamos fazer com que elas sejam mensageiras da mensagem de paz, justiça social e empoderamento das mulheres nos locais onde elas se encontram. E quais são as grandes estruturas que apoiam vossas ações para vocês poderem implementar as vossas atividades? O principal apoio é mesmo o GRAAL a nível internacional. Nós unimos as forças para poder fazer face às atividades em cada país. O GRAAL tem 17 países. A nível do mundo? A nível do mundo, sim, em todos os continentes, até na Austrália, que é um outro pedaço do mundo. E, de certa forma, tentamos congregar um certo esforço para poder custear as nossas atividades. Temos também atividades em parceria com as Nações Unidas, que é a participação do GRAAL na Comissão de Estatutos da Mulher das Nações Unidas. Anualmente participamos lá numa conferência e anualmente também mandamos mulheres, jovens mulheres e raparigas para participar nessa conferência. No caso, a nível das Nações Unidas, a nível de Nova York e algumas vezes em Genebra, no caso, ou só a nível de Nova York? É somente a nível de Nova York, onde tem acontecido a conferência. Nova York é onde costuma ter lugar a conferência do Certo. E qual tem sido as grandes experiências que vocês trazem das Nações Unidas para a realidade moçambicana? A realidade das mulheres de Moçambique, no caso. O primeiro objetivo nosso é fazer com que aquilo que é o compromisso que Moçambique faz a nível daquela conferência seja cumprido cá a nível interno. É? Advogar para que aquelas leis, aqueles tratados que nós vamos lá ratificar, sejam realmente cumpridos. Esse intercâmbio com o governo, no caso, estou a me referir. Em Angola nós chamamos de Ministério da Família e Promoção da Mulher. Parece que vocês têm uma outra denominação. Sim, nós aqui chamamos Ministério da Mulher e Ação Social. Certo. E temos sim feito parceria com o Ministério da Mulher e Ação Social. Uma das grandes parcerias que fizemos foi para a celebração e promoção do Dia Internacional da Rapariga. O Dia Internacional da Rapariga é o dia 11 de outubro, que foi institucionalizado pelas Nações Unidas e começou a ser comemorado em 2012. Certo. Então fomos felizes nesta parceria e desde 2012 o Ministério tem de apoiar a cooperação de atrapalhinha a nível do país e também a colaboração com outras ONGs. Outra parceria que temos também é de apoio do Ministério da Direção da Mulher e Ação Social da Universidade de Maputo. No sentido também trabalhamos com escolas, com associações comunitárias, para fazer chegar a nossa mensagem, em forma de palestras, em forma de treinamentos, por aí fora. É o empoderamento da mulher moçambicana, em que ponto é que está? Posso dizer que está bom e também não está bom, não sei se faria perceber. A mulher moçambicana é polivalente, ela consegue notabilizar-se em diversas áreas. E uma das áreas é que a mulher moçambicana consegue se notabilizar é o empreendedorismo. Nós temos já muitas mulheres empreendedoras a ter um alto emprego, a desenvolver iniciativas de busca de financiamento, de recursos econômicos. Exato, de recursos econômicos. Então, temos muitas mulheres no setor informal, principalmente. Mas
está também a desenvolver, porque eu costumo dizer que não basta só nós sabermos como adquirir um financiamento, não basta só nós sabermos como adquirir um outro emprego. É preciso nós termos consciência de que somos uma força para o desenvolvimento da sociedade. É preciso que a mulher saiba que tem um grande contributo para o desenvolvimento da sociedade. Esta é a principal missão, não só do grau, mas também de outras organizações. Então, eu acredito que estamos num bom caminho. Temos também muitos movimentos feministas, muitos movimentos de mulheres que advogam os direitos da mulher, que advogam os direitos da rainha. Isso já é um bom fator. E creio que também a nível das lideranças há um pouco de descentralização. Já conseguimos ver há pouco tempo que fez a abertura da nossa conferência. Foi uma presidente do Parlamento. Isso para nós é muito gratificante. Certo. E a questão da violência doméstica? A questão da violência doméstica é um crítico, amigo. É um grande desafio. Aspectos? E é muito crítico porque ainda nós não conseguimos. A questão do patriarcado ainda é muito bem enraizada e patente nas nossas comunidades. Então, não é possível ter uma mulher a negociar com esse preservativo hoje em dia. Às vezes não é possível ter uma mulher a contribuir para a opinião do destino da sua família, do destino da educação dos seus filhos. É sempre um homem assim. Mas isso acontece quer nas zonas urbanas e periurbanas como rurais? Acontece ou também nas zonas. Já está em níveis de desacelerado, que a realidade urbana é outra, a periurbana e a rural são diferenciadas? Certamente são diferentes realidades, mas isso não tira o argumento de que ainda é preciso fazer um trabalho mesmo a nível urbano. Porque é uma questão de consciência. Nós podemos ter muitas mulheres a representarem as mulheres no geral, nos ministérios, a nível da política, a nível da educação, em diversos setores de desenvolvimento da sociedade. Mas quando esta mulher vai para casa, será que esta mulher tem alguma opinião? Estivemos aqui a falar de questão do 50-50. Será que esta mulher está em pé de igualdade com o homem para poder decidir, para poder ter uma voz ativa? Esta é a grande questão. Temos que estar lá sim, temos que desenvolver cá fora a nível da sociedade, mas também a nível das nossas famílias, a nível das nossas comunidades. Temos que estar em altura e poder contribuir para as decisões. Afinal de contas, são decisões que contribuem também para a nossa própria vida, para a vida dos nossos filhos. E mesmo com a presença ou a existência de uma mulher que é presidente do Parlamento, sente que em outras áreas do Executivo há esse privilégio de que as mulheres sejam colocadas em cima? Realmente há o privilégio. Poderia mentir-lhe, o número de mulheres, mesmo a nível de mulheres deputadas, tem estado a crescer desde a primeira fase de implementação da plataforma de origem. Certo. O número de mulheres, mas o que acontece é que muitas das vezes o número de mulheres sobe para responder àquilo que são os tratados que não é ratificados. E não deve ser assim. Temos também que criar condições que essas mulheres estão lá nos representar tenham capacidade suficiente para intervir. Se for observar, mesmo no fórum, em alguma conferência, quem fala mais são os homens. Muitas das vezes as mulheres têm alguma coisa para contribuir, mas se calhar é aquela retração, né, já ter mentalizado aqueles certos estereótipos de género, né, de que ela não é capaz, faz com que ela não se sinta à vontade para poder. O governo moçambicano já ratificou a Convenção sobre todas as formas de discriminação da mulher. O governo moçambicano ratificou, sim. Estou feliz porque o nosso governo é aberto a ratificar acordos, mesmo que beneficiem as camadas sociais. O governo moçambicano, sim, ratifica. Só que nós, como sociedade, temos um grande papel de monitorar e avaliar a implementação desses tratados. E como é que vocês avaliam? Sentem que está num caminho bem andado ou nem por isso? Para alguns tratados não está tanto assim um caminho bem andado, porque, como eu lhe disse, é possível juntar várias forças para fazer esse processo. Não é só o papel do governo contribuir com o desenvolvimento da sociedade, é o papel do estudante, é o papel dos professores, é o papel das pessoas que estão no setor informal, é o papel de diversas camadas da sociedade. Para poder se implementar. Então, o governo sim pode fazer alguns esforços, se calhar, no entanto, a agenda política é vasta, não é possível respondermos a tudo, a mesma altura, não é possível que sejamos uma só força, não o governo, mas uma só força para contribuir para a implementação eficaz e efetiva dos nossos programas. Sente-se uma mulher emancipada? Sinto-me uma mulher emancipada, principalmente por ter opinião própria. Acho que esse é o primeiro desafio de toda mulher, ter opinião própria, poder contribuir com o seu país, né? Poder estar com ferramentas próprias
e eficazes para poder fazer algo, fazer algo para a sociedade. Esse é o principal. E usas esse privilégio para influenciar outras mulheres no curso? Uso sim, uso sim. Ah, e tem aquela questão da mentoria. Eu aposto mais, creio que a mulher já está constituída. A mulher já teve um passado, está a ter um passado, vai ter um futuro também. Mas já passou por vários desafios, mas temos a rapariga. Eu prefiro investir muito mais na rapariga e não que faça que ela se espelhe em mim como uma mulher modelo para que siga, não. Mas que use as mesmas ferramentas que eu adquiri como jovem mulher para também ter opinião própria, ter uma situação e desenvolvimento. Agora, para finalizar, o que é que vai retirar dessa conferência, dessa segunda conferência da juventude, após o seu término? A primeira coisa que ficará patente em mim após essa conferência é a grande questão de pensamento monitorado dos processos de implementação, principalmente da Carta Africana de Juventude, que é um documento pouco conhecido para as pessoas a moçambicana. Então, fazer chegar a mensagem da Carta Africana de Juventude, fazer também com que eu próprio possa divulgar a implementação a todos os níveis da Carta Africana de Juventude. Outra grande questão também é manter contato com as outras delegações. Creio que isso é muito importante para nós como jovens moçambicanos. Manter contato não só a nível social, convivência, mas manter contato no sentido de tentar encontrar formas de interagir com essas outras delegações para melhorar a implementação dos instrumentos que fazem parte e dizem respeito a nós como jovens. Muito obrigado. Obrigada.